Fala, pepeteiro! Estamos aqui com mais um vídeo do canal Tudo Sem Firulas. E nesse vídeo de hoje, eu vou te ensinar como você faz um essa palavra é muito difícil, né? Organograma no PowerPoint. Se você é novo por aqui, prazer, meu nome é Breno Vargas, eu sou cofundador do Minimiza e especialista em apresentações. Já aproveita então que você é novo, se inscreve no canal que a gente tem 2 vídeos por semana aqui no canal Tudo Sem Firulas. Então vamos pro vídeo para você aprender como fazer um organograma, agora foi, no PowerPoint. Então assim, aqui eu criei como se fosse um modelo de organograma, uma coisa que seria mais comum. Mas óbvio que vai variar aí pro que você precisa, né? Às vezes ao invés de 3 ali que tá amarelo, vão ser 2, às vezes vão ser um, vão ter 3 encaixados em um, o outro 2 no outro, enfim. Por isso que eu vou ensinar como que você cria do zero a base que você consegue fazer em qualquer cenário. E aqui é uma ideia de organograma, é uma inspiração, uma possibilidade, mas tem várias formas e estilos que você consegue fazer isso. Essa é uma forma. E fica até o final do vídeo, que tem uma surpresa que eu tenho certeza que você vai gostar. Então não deixe de assistir esse vídeo até o final. Então bora lá, o que você vai fazer? Tem que começar pelo início. Ah, vá, pelo início. É, pelo início. Mas aí qual seria o início aqui? A base. Você não começa pelo que tem um só. Você começa pelo mais difícil, teoricamente. A linha de baixo que tem mais pessoas. Então vamos começar por ela. Eu tô usando aqui a fonte Montserrat. E aí pro nome eu coloquei a Montserrat mais grossa aqui, extra bold, e pro cargo ou área eu coloquei a Montserrat Light, que eu quero chamar menos atenção. E essa Montserrat Light eu coloquei em cinza e o nome e sobrenome na cor ali que eu tô usando para dar ainda mais destaque pro nome, tá? Pra informação que eu quero chamar mais atenção. Pego esse texto aqui e eu vou começar a duplicar ele. Então eu já sei que vão ser 2, 2, 2. Beleza, então eu coloco um do lado do outro aqui, com um espaçamentozinho. Duplico esses caras, coloco aqui, mais afastado, duplico. E aí eu vou colocar, ó, agora que vem. Não, ficou muito afastado, tá vendo? Você tem que ir fazendo esses testes. Pronto, agora fechou. Tá vendo que tá com o mesmo espaçamento dos pares? É isso que eu quero. Agora eu venho aqui com o botão direito, seleciono tudo, né? Botão direito, agrupar e coloco isso aqui no meio do slide e depois desagrupar. Beleza, então a minha base já tá pronta. Aqui, ó, quando eu seleciono, você dá pra ver, ó. Para aqui tem um espaçamento menor e pra separar dos outros tem um espaçamento maior. Agora eu venho com a minha foto. Aqui seria a foto de uma pessoa, tá? Então, assim, vou dar de exemplo. Isso aqui é um ícone mesmo, tá? Mas eu posso clicar com o botão direito, venho aqui em alterar gráfico. Por que tá gráfico? Porque eu baixei esse ícone em SVG, é um vetor. Mas se esse ícone fosse uma imagem, estaria aqui alterar imagem, tá? Dá no mesmo. Aí eu venho aqui, ó, de um arquivo, e aí eu posso pegar aqui uma foto minha. Beleza, só que aí ela tá quadrada. Você vem aqui em formato da imagem, cortar, vem nessa setinha aqui do lado do cortar, cortar na forma, e eu escolho redondo. Aí, por exemplo, se eu quisesse deixar com um contorno vermelho para ter essa lógica ali das cores, né? Nas hierarquias eu coloquei de acordo com as cores. Beleza, você vê aqui no contorno, escolhe o vermelho e você pode deixar um pouco mais grossa também aqui na espessura. Pronto, fechou. Aí agora é só você alinhar com o texto e alinhar com tanto com o outro ícone quanto com o texto de baixo. Aí vai fazendo isso com todos. Óbvio que não vai ser a mesma foto, né? Vai mudando a foto das pessoas. Aí é só fazer esse mesmo processo. Eu recomendo fazer com a foto de uma pessoa, tá? Uma só, fazer exatamente assim. E aí no final vai mudando uma por uma. O que que a gente faz agora? Agora a gente tem que colocar as linhas aqui subindo. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui uma linha, né? Em formas. Vem aqui com Shift, ó, pra ela ficar em linha reta. Se eu pressiono Shift, ela fica em linha reta. Vou colocar aqui num cinza mais clarinho e aumentar a espessura. E aí eu coloco aqui alinhado com a foto. É difícil alinhar com a foto, ele não fica alinhado. Nesse caso, para você saber, você seleciona os dois com Shift, organizar, alinhar, centralizado. Duplico isso aqui, vejo que tá na mesma altura e venho selecionando Shift com Shift para andar em linha reta, tá? O Shift vai ser muito importante para esses alinhamentos. Seleciono linha e foto, organizar, alinhar, centralizado. Faço isso aqui com todos, tá? Beleza, coloquei em todos, pego um deles, eu vou deitar ele, ó, deitei. Venho na pontinha de um lado e vou até a pontinha do outro. E agora é só copiar isso aqui e encaixar aqui nos outros. Copio um de novo, venho aqui, seleciono essa linha menorzinha e a linha maior, que tá deitada,
organizar, alinhar, centralizado e faça a mesma coisa com os outros. Vou pegar aqui uma das fotos e do texto, vou duplicar, vou aumentar um pouco esse texto aqui, vou botar 12, que aqui eu tenho mais espaço agora. Para facilitar, ó, botão direito, agrupar e eu consigo alinhar aqui com a linha, alinhar com a linha. Alinho aqui, vem para baixo. Beleza. E aí faça a mesma coisa, ó. Deixo na mesma direção desse cara aqui, vem com shift andando pra direita, e aí coloco no meio do slide, duplico de novo, alinho com o outro, venho com shift até alinhar com esse aqui. E aí depois eu venho com os três, agrupar, desagrupar. Aí aqui eu vou mudar a cor do contorno, né? Isso se você tiver colocando cor, se não tiver cores, tá tudo bem. Vai depender do que você precisa fazer pro seu organograma. E aí pra fechar, eu faço a mesma coisa que eu fiz no passo anterior. Então eu venho aqui, pego essa setinha, coloco aqui em cima, alinho. Não precisa ser nada perfeito, mas mais ou menos na mesma distância das coisas, tá vendo? Então aqui, ó, eu boto isso, a distância da linha pra foto, mais ou menos parecido, se tiver um pouquinho pra cima, um pouquinho pra baixo, tá tudo bem. É só não ficar assim, né? Que vai ser uma diferença muito grande. É só ter esse bom senso. Coloco aqui do lado, venho com shift pra andar em linha reta, centralizo aqui. O botão organizar é o tempo todo. É, organograma é um jogo de alinhamento, né? Deu pra ver isso? Venho com shift até o outro lado, organizar, alinhar. Pego essa linha aqui e vou de uma ponta até a outra, beleza? E agora ficou fácil. Só vim, só pego esse aqui, jogo aqui pra cima, boto aqui azul e boto aqui azul. Aí aqui ficou muito colado, aqui em cima não é legal, né? Agora a gente tem que dar uma ajeitada. Desce aqui pra ficar no meio. E aí fechou. Tá pronto aqui o organograma. Breno, mas é muito fácil, é muito difícil, cara. Tem que praticar. E aí pra te ajudar com isso, a gente vai colocar aqui na descrição o PowerPoint disso aqui, na verdade, desse aqui. E aí você pode editar isso, trocar ali esse ícone pela imagem, como eu mostrei. E usar isso aqui justamente pra você colocar em prática o que eu acabei de ensinar. Porque se você não praticar, não vai adiantar nada, tá? Você não vai conseguir fazer isso. Então, se você precisa fazer um organograma, tipo, agora ou semana que vem, já pega isso aqui de referência e coloca em prática, beleza? E aí você vai conseguir fazer o organograma que você precisar do zero. Se você quisesse fazer aqui uma animação para aparecer aos poucos, né? Primeiro lá em cima, depois o amarelo, depois o vermelho. Daria para fazer uma animação, ficaria bem interessante isso aqui. Mas aí vai ter que ser um assunto para um próximo vídeo. Inclusive, eu posso fazer um vídeo só para animações desse estilo com linhas. Então, animação para organograma, não consigo falar organograma. Animação para organograma, animação para linha do tempo, animação para fluxograma, esse tipo de animação que tem linhas. E eu sempre uso um estilo de animação parecido para esses casos. Então, se você quer um vídeo desse, cara, comenta aqui. Eu quero que eu faça um vídeo só sobre isso. E aí fica para um próximo momento aí. Pepeteiro, se você gostou desse vídeo, então, cara, deixa seu like e se inscreve no canal também se você não tá inscrito. Fechou? Então eu te vejo no próximo vídeo. Grande abraço e valeu!